Vou bater pênalti no melhor goleiro do YouTube. Será que eu posso? Três, dois, um. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. E hoje é uma honra tê-lo aqui, Leonardo Ramalho, considerado por muitos o melhor goleiro do YouTube. Só que no vídeo de hoje nós vamos testar de fato se ele é ou não o melhor goleiro do YouTube, hein? Espero que eu não me saia tão mal, né? Pra ficar com essa fama aí, porque essa fama é gostosa do mesmo jeito. É. Mas e aí, Léo, conta um pouco do seu canal, da sua vida como goleiro. Cara, como eu digo sempre, meu canal não foi pra ser... Não trabalhei no canal como você tá trabalhando hoje e buscando horizontes. Eu abri o canal e queria ajudar as pessoas. Ajudei as pessoas e, ao final das contas, as pessoas também estão me ajudando. E fui observando que o canal estava crescendo sozinho, sem fazer praticamente nada. Ia fazendo na brincadeira. Hoje eu levo isso na seriedade e tô gostando de muito tudo de muito disso. Legal demais. Então, o canal do Leonardo Ramalho tá escrito aqui, vai estar na descrição. Instagram também. E agora vamos pros chutes, Léo. Vamos lá. Hoje eu vou chutar em você, vou testar, vou bater umas quebradas, umas bolas rolando, um pênaltizinho pra ver se é bom no pênalti também. Ixi. E daí eu quero ver bastante defesa nesse vídeo. Vai devagar, ok? Então bora. Eu sou o goleiro de capacete do YouTube e temos lá o goleiro de boné do YouTube. Vamos lá, primeiro chute. Leonardo Ramalho. Mostrou o que tem que fazer, segurança. A bola fez assim, eu bati meio aqui na Knoball. Essa bola não valeu, essa bola não valeu. Ela fez curva, ele botou um GPS na bola, só pode. Se fosse no gol de campo, tinha sido uma defesada. Nossa, que defesa! Que defesa! Essa tinha endereço, agora vai lá e pega a palavra dele. Fiz o que eu tinha que fazer. Isso daí é goleiro seguro. Maria dos goleiros ia dar o tapinha e ia sair na foto. Hoje ele mostrou o goleiro raiz. Chama o Tafarel, né? Dois passos pro lado, encaixa na bola. Simples assim. Boa. Simples. Facilitou a defesa e saiu pro jogo. Agora nós temos o goleiro gringo. Tava sentindo a minha falta. Eu voltei pra alegria de todos. Inglês, vocês. Inglês. You guys were missing me. Well, I'm back. And now I have a buddy over here. Leo Ramalho, he's my friend, he's from Canada. We can both speak English over here in your videos. Vem aqui, Rizinho. Vem aqui, Rizinho. Vai, travessão. De todos os anos aqui, aqui, agora aqui. Começou a chover. Aí tipo, o Júlio entra e não. Ó, cachorro, mano. Encaixou. Ele viu que eu ia chapar e saiu antes. Eu vi que ia chapar, que ele ia bater no meu lado esquerdo. Eu falei assim, pra que eu vou esperar pra cair? Vou lá e dou um passo e encaixa. Ah, pode cortar, mas você vai me mandar em serviço privado. Cagada foi essa. Cagada? De primeira? É cagada? Nossa, só pega bola em rasteira. Lembrando, pra uma bike dessa, o que vale? O que vale? Inscrevite al canale. Agora é italiano. Nossa! Que defesa. Isso aqui não é um teste, é uma aula. É uma aula para o goleiro. É um gato voador. Ele tirou do ângulo! Ele tirou do ângulo, mano! E sem pular, ele não pula! É o melhor goleiro do YouTube! E nem precisei cair! Foi muito
pra frente, eu tô esperando ele. Aquele pênalti lá, da letra que eu vou dar cavalo. Tá bom. Esse ano você vai bater a bola. Tá bom? Esse ano você vai bater. Ele pegou a bola. Como é que tá fazendo? No campo teria dado certo. Já mandei essa no campo, sabia? Já. Estou de calcanhar, velho. Pedi de letra, você pediu, não dá certo. Ah, não! Não! Ai, ela tinha endereço. Ele tava nela. Ele tava nela. Eu falei, ele assoprou e a bola saiu. Ai, por que eu vou pular? Eu ia deitar no chão mesmo. Galera, último pênalti do dia. Se ele pegar, quero muito like. Se eu fazer, também quero muito like. Vou bater pênalti no melhor goleiro do meu time. Será que eu faço? Ah, desumilde. Desumilde. Acabou o vídeo, não quero mais gravar. Desumildade, hein, Júlio? Não. Mentira, eu já fiz essa daí também. Você fez também? Eu caí pra um lado pra ele deixar fazer o gol do outro lado, mas assim não, velho. Eu caí de propósito, ele faz isso comigo. Assim que você agradece, Júlio. Assim que você agradece a participação. Esse foi o vídeo, muito obrigado, meu cara. Você deu uma aula aqui no meu canal. Achou mesmo isso? É, com certeza isso é um tutorial, mano. Eu tô muito feliz em estar participando aqui. É, como eu falei já desde o início, tô devendo essa participação. E também, claro, pra você também, eu devia isso pra mim mesmo. E muito obrigado por me dar essa segunda chance. Tamo junto, cara. Valeu, Leon. Canal do Leonardo Ramalho aqui na descrição. E em breve vai ter um desafio e uma revanche lá no Canadá. Com certeza. Aí, hein? Valeu, falou e tchau. Tchau.